Será que você já parou para imaginar como vai ser naquele dia? Quando você entrar no céu ao lado de Jesus, Pastor José Carlos, como será? Será que você está preparado para o que ele vai falar? Quando olhar bem dentro dos teus olhos e disser teu novo nome, valeu a pena.